Rapaziada, que drift que eu vou fazer hoje? Que caos eu vou meter? Entra na máquina. Reparador profissional. Entra na máquina. Vamos ver se eu aprendo no buraco. Boa! Au! Au! Au, parei na moto. Au! Tô prendendo. Mas sempre querem bater, filho. Nós podemos pôr na primeira pessoa. O vídeo, o jogo é Willy W, o meu começa com W E H E L I, espaço L I F é, eu não vou conseguir gritar pra você, né? É o título do jogo é Willy 2, Willy 3. Então esse foi o vídeo, espero que tenha gostado, não se esqueça de se inscrever no canal, deixar o sininho e fui! Ah, ah.